Olá, meus caros interessados e interessadas no comércio exterior. Eu sou o trader Carlos Moura, esse é o seu canal Acelera Export, um canal do YouTube para colaborar com você na sua carreira no comércio exterior. Seja você que busca a exportação ou as operações de importação. Aqui, semanalmente, nós produzimos conteúdos para ajudar você a se desenvolver, a entrar, a se tornar um empreendedor, um estudante virar um profissional ou mesmo um profissional que já atua no comércio exterior, mas que quer desenvolver operações, quer fechar negócio. Aqui você encontra conteúdos para isso. E ninguém pode desconsiderar os tempos duros que nós estamos vivendo, tempos de pandemia. E o vídeo de hoje vai tratar de uma questão fundamental, que é o quê? Como prospectar clientes em tempos de pandemia, tá certo? Eu vou dar para você sugestões interessantes, dicas efetivas para você colocar em prática e conseguir, mesmo nessa época, prospectar novos clientes e desenvolver novos negócios. Você gostaria de saber isso? Então você fica no vídeo até o final. E se é a primeira vez que você está visitando o nosso canal, bem-vindo e bem-vinda. Se inscreva agora, pare um momentinho, clique também no sininho das notificações e semanalmente você vai encontrar um conteúdo de vídeo e também acompanha o nosso podcast Athena World Business no seu agregador de podcast preferido. Procure o nosso programa também e você vai poder escutar. Visite ainda a nossa plataforma de curso acelerexport.com, que é quem patrocina o nosso canal, tá bom? Então fica nesse vídeo até o final. Então, meus caros, sem perder tempo, vamos começar o programa Como Prospectar Clientes em Tempos de Pandemia. Nós também estamos produzindo ao mesmo tempo nosso conteúdo para podcast que você vai poder assistir. Procure no seu player de podcast preferido, Deezer, Spotify, Google Cast, Apple Cast, Anchor FM. Nosso programa também vai estar disponível em áudio. Então vamos lá. Primeira coisa é o seguinte, se você já tem clientes, a primeira coisa que você tem que fazer é manter um contato estreito, comunicação estreita com os seus clientes, porque é melhor você, nesse tempo de pandemia, manter os clientes que você já tem, mesmo que sejam operações com um volume menor, do que mesmo buscar novos clientes. Agora, de repente, você quer entrar no comércio exterior e não tem cliente nenhum lá fora. Como que você vai fazer isso? Então as dicas que eu vou dar agora, serão quatro, vai te ajudar nisso. Agora, se você já tem, repito, mantenha seus clientes. Essa é a primeira coisa, mesmo que sejam operações menores. Então vamos lá. Primeira dica, você tem que melhorar a comunicação. Como fazer isso? Como vai melhorar essa comunicação? Primeiro, você precisa atuar de forma decisiva nas redes sociais. E para quem trabalha no mercado B2B, ou seja, business to business, você precisa atuar forte no LinkedIn. Então, primeira coisa, busque redes sociais profissionais. Então, essa é a primeira forma que você melhora a comunicação. Eu frequentemente recebo contatos de fornecedores da China, do Vietnã, os asiáticos, apesar de tão distantes, eles usam muito bem as redes sociais, são simpáticos, são agradáveis, têm um approach sempre objetivo. Então procure atuar como os asiáticos fazem. Eles entram nas redes sociais, principalmente nessa rede que eu estou falando, no LinkedIn, e oferecem os produtos, mostram o que eles têm a oferecer, convidam. Faça a mesma coisa. Você pode fazer isso no mundo inteiro. Se os asiáticos fazem, por que você não pode fazer? Essa é a primeira coisa para melhorar a comunicação. Segunda coisa, atue também forte no WhatsApp. Participe de grupos. Tem diversos grupos e você tem dois tipos de WhatsApp. Você tem o WhatsApp Business e o WhatsApp Pessoal. Os dois servem, mas você também tem o WeChat. Instale o WeChat lá com os asiáticos. O WeChat é muito usado. Então, aí vai as dicas, porque é uma comunicação direta. Participe dos grupos. Tem muitos grupos internacionais. Eu mesmo tenho um grupo internacional que chama Lusofonia Empresarial. Você pode entrar em contato comigo pelo meu WhatsApp profissional,
o 011-2737-7660, eu mando o link para você e você vai participar desse grupo aí. Ou também no meu WhatsApp pessoal, 011-981-756-511. Essa é outra forma. E a outra forma que você melhora a comunicação é um site interativo que você tem, por exemplo, um link para newsletter, que você tem um formulário de atendimento e você deve procurar divulgar isso, tá? E a outra forma é o YouTube, como eu estou agora. Então você está se comunicando comigo nesse momento através do YouTube. Peça para seus clientes interagirem, deixarem comentários. Isso funciona muito bem. Então, só essa dica já teria muito resultado. Você aprendendo a se comunicar melhor, como eu falei, pelas redes sociais, pelo WhatsApp, pelo seu website. Tudo isso são formas de comunicação que você pode, e hoje em dia tem muita interatividade. Essa é a primeira dica. Agora vamos para a segunda. Procure ter um profile, seja do seu serviço ou da sua empresa, pronto. O que é um profile? É um documento, de preferência um PDF, onde você vai estar com tudo escrito que a sua empresa faz, tá? Toda a descrição para que você possa mandar, por exemplo, diretamente pelo WhatsApp, quando você conseguir, ou pelo LinkedIn, da forma que você conseguir fazer essa interação, tenha isso pronto, contando qual que é a estrutura da sua empresa, o maquinário, o produto, tudo. Isso causa uma excelente impressão. Procure ter isso, já que estamos falando de comércio exterior, em inglês e espanhol, porque de acordo com o seu público-alvo, você mandaria esse documento, de preferência em inglês, mas também tenha em espanhol, que isso facilita. Prepare isso, gaste seu tempo, já que você está com mais tempo hoje, invista num bom profile. Isso é profissional, isso causa uma boa impressão, com boas imagens, qualidade. Invista nisso, essa é a segunda dica. Terceira dica, esteja atualizado com as tendências do mundo empresarial. Há algum tempo eu fiz um vídeo sobre o mundo VUCA. Você precisa saber o que é isso. O que é o mundo VUCA? Mundo volátil, mundo incerto, mundo veloz e um mundo ambíguo. Então, inclusive na descrição desse vídeo ou do nosso podcast, você vai encontrar o link para escutar ou ver o conteúdo sobre mundo VUCA. Mas você precisa saber o que é isso. Porque na conversa que você vai ter com seus clientes, eles estão por dentro e você precisa, sabendo disso, se inserir nesse contexto. Então procure estar atualizado. Existem outras tecnologias, tá? Sejam tecnologias digitais ou outras tecnologias, mas você precisa saber sobre Scrum. O que é o Scrum? Isso abre portas em grandes empresas. Então procure se atualizar. Visite também no nosso website, acelerexport.com, lá nós indicamos excelentes livros que você pode adquirir, tá? Através do link que está lá. Nós fizemos uma seleção de excelentes livros, nós vamos deixar aqui o link. E agora, para a gente fechar esse conteúdo, procure saber e conhecer as novas necessidades que o mercado mundial tem hoje. Então, vamos dar aí como exemplo, um setor que eu atuo bastante, que é o setor têxtil de confecções. Hoje, os tecidos precisam proteger mais o nosso corpo, porque com o advento da pandemia, existem já tecidos que evitam o vírus, protegem você. E as roupas vão precisar ter esse tipo de tratamento. É o que a gente chama de nanotecnologia. A nanotecnologia, ela vai impactar, já impacta, mas vai impactar ainda mais as roupas, né? Porque a gente precisa se proteger mais. O mundo está numa transformação tremenda. Além do vírus, nós temos também as mudanças climáticas. Então, a moda precisa, né, não só ter beleza, mas proteção e interação, né? Que são os wearables. Nós temos inclusive um vídeo sobre essa questão aí. São produtos novos, os wearables. Vou deixar também o link na descrição para você conhecer. Ou seja, conhecer as novas necessidades. Procure também saber isso. E quando você interagir com os seus novos prospects,
que esse vídeo é para isso, pergunte para eles quais são as novas necessidades e procure de forma rápida e assertiva entregar isso. Ou seja, é tempo de maior interação e comunicação para que você não fique aí sem trabalho, sem atividade, tá certo? Então, as dicas de hoje foram essas. Inclusive, esse vídeo nessa semana, ele vem numa semana de lançamento de um novo curso. Nós estamos lançando a turma 2 do curso Master Trader Internacional. Nós damos aí um banho de informação para que você possa se tornar um trader internacional. Procure participar amanhã, quinta-feira. Hoje é quarta-feira, tá certo? Que é o vídeo semanal, agora nós estamos passando às quartas-feiras. Amanhã, quinta, vai ter uma live sobre a profissão do trader internacional e você vai poder, se assistir a live, ter um desconto super especial para participar da turma 2. Então, não perca essa oportunidade. Quem participar da live vai receber um cupom de desconto super especial. Tá bom? Então, se você gostou desse vídeo, dê seu like agora, compartilhe também, que é importante. E nos vemos na próxima semana, sempre com conteúdo especial para que você se desenvolva no comércio exterior. Um abraço, sucesso a todos!